Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan, e vamos lá, temos algumas notícias. É o seguinte, como vocês estão vendo aí, tem muitos vazamentos e muita historinha sobre o próximo GTA, GTA 6. É, muita coisa é inventada, muita coisa é meio exagero, e muita coisa pode ser como pode não ser, porque a Rockstar, ela não fala nada. Ela é autoindulgente, ela faz pra ela e dane-se, ela não fala. Então não dá, mas só que dizem que ela dá pistas. Então é por isso que a galera especula muita coisa. O que é bom pra ela, né? Que ela cria uma hype muito grande em cima do nome dela, Rockstar, não necessariamente do GTA. Vamos lá. Essa aqui é o seguinte. Rockstar pode ter revelado pistas nos presentes de Natal. Então, vamos lá, vamos explicar o que é isso aqui. No final do ano, as produtoras, assim, as grandes empresas, ela manda alguns presentes, algumas lembranças para alguns youtubers, alguns influenciadores, vamos chamar assim, né? Só que aí, ela mandou um presente de Natal para uma galera que, é, vamos dizer assim, no presente meio que se destacava o logotipo da produtora, beleza? Que contém o tema, aquele Rzinho com a estrela, vou deixar aqui na tela para vocês verem. Com a bandeira colombiana, tão desconfiado que poderia ter alguma coisa a ver com a América do Sul ou uma Colômbia fictícia, o próximo GTA 6. Mas é mera especulação, porque na imagem que vocês estão vendo aí, também tem ali, aparece não só Colômbia, mas parece também, não é Jamaica isso daí? Acho que é Jamaica, parece também Jamaica. E aí? A galera tá especulando muita coisa, estão todos desesperados para sair um GTA 6, porque dizem que tem que ter um GTA 6, mas a Rockstar realmente não se pronuncia. Mas por que essa especulação? É bem simples, porque o nome do projeto se chama Projeto Américas. Então eles estão desconfiados que o GTA 6... Estão desconfiados de GTA 6. Vai sair da esfera USA, Estados Unidos, ali Los Angeles, Miami, etc. E vai vir para América do Sul, América Central. Por se chamar Projeto Américas. Mas lembre-se que Canadá, Estados Unidos, Alasca também ficam na América. México fica na América também, então é assim, é uma especulação meio forçada, mas não deixa de ser uma especulação que tá vazando na internet, a galera tá eufórica com isso daí. E você, o que você achou dessa imagem aí? Achou maneira? Não achou? Acho que é muito loucura, né? Eu quero saber a sua opinião. Escreve aqui embaixo nos comentários que eu sempre compartilho com a galera e sempre troco uma ideia. Me diz aí, o que você achou? Essa notícia realmente é interessante, eu sabia que eu já tinha ouvido falar, mas nunca tinha visto, tô vendo aqui a primeira vez. É o seguinte, hein? Nintendo PlayStation, um raríssimo protótipo, vai a leilão. É isso mesmo. Na década de 90, uma parceria, fruto de uma suposta parceria, meio que parceria mais ou menos, não é aquela parceria meio assim, meia boca? Foi uma chamada de joint venture, que nunca prosperou, que foi o Nintendo PlayStation. É, foi produzido na década de 90, e aí... É, não se sabe exatamente por que razões que não foram bem conhecidas... Que acabou. É um negócio que começou, mas já acabando, né? E acabou, não terminou muito bem. E achavam que todos os 200 protótipos tinham sido destruídos. Só que não. Até que descobriram que um cara chamado Dan Diebold descobriu o tesouro nas coisas do pai dele, que trabalhou numa empresa. O pai do cara tinha trabalhado numa empresa ligada a essa joint venture aí que fracassou. Acabou que o cara responsável por descartar o aparelho guardou um pra ele. E tá aí, olha, foi feito na década de 90, tá aí a foto dele, que super interessante. Não era nem o Super Nintendo e nem o PlayStation. Olha, a entrada, maneira, cara, tinha a entrada ali, ó, vocês estão vendo aí na tela junto comigo. Bati aqui no microfone. É, tinha entrada de CD, escrito em cima PlayStation, Sony, PlayStation, mas o controle é do Super Nintendo. Fonezinho e entrada da Nintendo. Que maneiro. E acabou que a Sony deve ter descoberto que poderia fazer a mesma coisa, só que sem a Nintendo, né? E aí lançou o seu próprio console, que foi o PlayStation. E, nesse meio tempo, a Nintendo também lançou o dela, que foi o Nintendo 64. Que a PlayStation veio com CD-ROM, né? Na época, CD-ROM. E a Nintendo veio com seus cartuchos. Agora, e se elas tivessem feito essa parceria juntas, será que teria vingado? Acho que não, né? A história do mundo talvez fosse diferente com relação aos videogames, mas eu acho que não ia dar certo, não. Eram duas muito gigantes empresas para poder fazer um projeto desse juntos, né? Porque é um mercado que as duas podem abocanhar, como hoje abocanham, né?
A PlayStation tem a maior plataforma do mundo de usuários e a Nintendo é simplesmente imbatível. Ela é autoindulgente, ela faz somente o que ela quer, do jeito que ela quer, e ela sempre faz do melhor jeito para os players. Então realmente não tinha como dar certo. Mas o interessante é que esse protótipo vai a leilão, não se sabe ainda o valor, mas já sabe que vai ser agora em 2020. Assim que eu tiver mais notícias, eu vou informar aqui para vocês o valor desse negócio, beleza? E aí, você gostaria de ter esse videogame? Gostei de ver? Eu queria ver, cara. Eu queria pegar na mão. O que você achou dessa notícia? Escreve aqui embaixo, quero ter a sua opinião. Só galera, se você gostou desse vídeo, não se esqueça de se inscrever aqui no canal. Não esquece de me seguir no Twitter, no Facebook. Não esquece de apertar aqui o sininho. Se inscreva no canal. Já falei isso, né? É que eu falo tantas vezes que eu até esqueço que eu já falei, cara. É pra você se inscrever no canal. Temos uma meta. Esse ano aqui, 2020, chegar a 10 mil inscritos. Será que vai? Será que a gente consegue 10 mil inscritos? 2020? Tomara que a gente consiga, conto com a ajuda de vocês. Vamos compartilhar com os amigos. Me siga também na Twitch TV e no Twitter. Já falei, né? Então é isso aí. Agradeço muito a sua audiência. Um abraço. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Valeu. Fui.